ペイちゃん、ガベちゃんに教えてもらいます。豆、オリーブオイルをちょっと、塩、味はカブちゃんが後で入れてくれます。最近家が寂しくて、シェル君っていうシェパードを買いました。26本。Salve rapaziada, eu sou o Briel aqui do canal Micelar e estamos de volta com mais um vídeo pra vocês. Mano, achei que tava gravando o vídeo, já cortei a cebola, o bacon e o alho aqui, ó, mas não tava gravando. Então família, a Konoha começou a fazer o feijão aí. Foi tomar um banho. Já vou deixando cortado e fritado pra ela aqui, ó. Vamos vendo o que vai dar esse feijão nela. Tô meio chateado, família. Aconteceu uma situação lá no serviço hoje. Uma pessoa me acusou gravemente, tá ligado? E... sei lá, né, mano? Eu acho que a gente tem que tomar cuidado com o que a gente fala, que a gente acusa as pessoas e ter noção do que a gente fala, tá ligado? Porque quando é com a gente, ninguém gosta, né? Mas, enfim, né? A que se faz, a que se paga. É o seguinte, mano, acho assim, se você quer acusar alguém, você tem que ter prova. Se você não tem a prova, mano, fecha a boca e fica quieto, velho, tá ligado? Ainda mais que uma coisa tão grave. Rapaziada, vou abrir o feijão uma vez aqui, ó. Caralho, queimou. Não dá uma vida. Aí, família. Tá um pouquinho duro ainda. Então o que eu vou fazer? Vou jogar mais um pouquinho de sal. Vou deixar mais uns 5 minutos depois que pegar a pressão. Um pouco nós volta, família.
O meu nome é quem tá aí, feijão na academia de instalador. Já tá demais. Rapaziada, a batatinha ficou prontinha. Ó, muchoto. Então é isso, rapaziada. Nosso feijão aqui, ó, tá pronto. Quando eu comecei, eu terminei. Ó, o tchan. Seguiu a sai, chica, sai com uma de escuro, né? Você tá aí, matando. Dá, tio. Temos que hoje, Catarina. Ó, a rapaziada, ó. É aí. Ó, eu como um bom brasileiro ainda acho que falta alguma coisa. Falta alguma coisa, mas não vai, não vai se encaixar. Batatinha fazendo aí. O vinagrete da Conor hoje não ficou doce, ficou bom. O ovinho frito ali, ó. Então é isso, rapaziada. Fideliza no like, deixa seu comentário, se inscreve no canal se não for inscrito. Compartilha nosso vídeo no Facebook, no seu grupo de família, no WhatsApp, no Line, no Instagram, no Treta News. Aonde vocês quiserem, família. Ó, sem bigode. E aí, Zuc! Uou! E, mano, quem puder, mano, cola lá no Zuza lá, mano, no canal do Zuzoyama, tá ligado? Esses dias ainda recebeu uns 10 inscritos, mano, só dizendo que, tinha vindo por ele, tá ligado? Ele cola junto lá com o Fábio também, mano, que tá fechado aí com nós, tá ligado? Os malucos é da hora, mano, os malucos é firmeza, tá ligado? Então quem puder daqui de nós lá pra eles lá também, mano, faz essa preza aí, tá ligado? Tamo junto, família. Então, família, tamo juntão. Esse foi o nosso vídeo, tá ligado? Em breve a gente volta mais profissional no feijão. E nos vídeos também. Falou!